Bom dia, pessoal da Alcarte. Ficamos aqui no Canasvieiras Hotel, o brasileiro de kart. A gente fez um acordão com o cara aí, nós vamos divulgar o hotel dele, hotelzinho bom, bala. Não avisei o cara que a gente ia entrar filmando, mas vamos entrar filmando e mostrar pra você o hotel. Chega, hotel, olha lá. Aqui a recepção do hotel, entrando. Hotelzão. Dono do hotel. Parece um cafezão. Isso, né, cara? Estilão colonial. Toma. Agora vem ver aqui atrás. Chega aí. A praia. Hotelzão na beira da praia. Coisa chique. Sabe que Alcarte não fica em porcaria, não, né? Então a gente escolhe o melhor. Beira da praia. É que tá frio. Então frio a gente não aproveita muita coisa, não. Piscina. Aqueles frescos que não gosta de dar uma salgada no piruzinho ali na areia, vem pra piscina. Olha a vista. Olha a vista do quarto do Alcarte. Todo dia de manhã acordo, abro o janelão, falo oi pros passarinhos, falo bom dia mar, bom dia areia. Vem cá, vem chegar mais. Olha que coisa mais linda. Agora o mais importante, você que vai vir para o Desafio das Estrelas, novembro ou dezembro, não sei quando é. A gente conseguiu uma promoção absurda. A gente só não vai falar o preço aqui agora, porque os hotéis vizinhos vão vir aqui e bater no dono do hotel. Mas quando lembrar que vai ter o brasileiro, Desafio das Estrelas, você vai lembrar, putz, o Alcarte falou de um hotel, vou ligar lá. Você liga, pede para falar com o Luiz. Assim, a gente viu no Alcarte o hotel de vocês, qual é a promoção? Porque quando tem o Desafio das Estrelas aqui, é alta temporada. Os hotéis ficam caros pra caramba. Mas quem ficar aqui, é que o cara não me autorizou a falar o preço, o Luiz não me autorizou. Mas é um absurdo o preço. Mas só vale pra desafio? Não, liga aí qualquer dia, fim de semana, fala que o Alcarte mandou, que você consegue um descontão bom. É isso, esse foi o hotel que o Alcarte ficou, que não fica em porcaria, só fica em coisa boa. E vale a dica, Desafio das Estrelas no Canasvieiras Hotel. Você imagina isso aqui no calor? Mulherada, as loiras, tá cheio de Argentina na cidade. Essa é uma coisa louca isso aqui. É isso daí, alcarte.net no Canasvieiras Hotel.